Na terça-feira, 13 de janeiro, o Irã disse que adotaria medidas de represália se a Marinha dos Estados Unidos enviasse um porta-aviões para o Golfo Pérsico. Foi a declaração mais agressiva de Teherã depois de semanas de ameaças. O chefe do exército iraniano, Ataollah Saleh, disse que os norte-americanos deslocaram um porta-aviões para fora do Golfo por causa de exercícios navais do Irã e que o Irã tomaria medidas se o navio retornasse. Estamos prestando atenção aos transportadores estrangeiros que atravessam nossos mares. Temos que manter a nossa segurança e a nossa independência e estender as mãos aos nossos vizinhos e amigos na região. O USS John C. Stennis lidera uma força-tarefa da Marinha norte-americana na região. Na minha opinião, os inimigos que precisavam sair, saíram. Depois da nossa advertência, o transportador inimigo se dirigiu para o Mar de Oman e acreditamos que não estamos começando nada irracional, mas estamos preparados para qualquer ameaça e nós avisamos, recomendamos e alertamos para que eles não voltem, porque não temos o hábito de fazer novas advertências. O Irã assustou os mercados de petróleo quando anunciou, no mês passado, que poderia fechar o Estreito de Hormuz, por onde passa 40% do comércio de petróleo do mundo, se as sanções afetarem seus próprios negócios com o petróleo. As recentes ameaças sobre medidas contra a Força Militar dos Estados Unidos da América por navegar em águas do Golfo apresentam um novo nível na retórica agressiva do Irã.